Vim apresentar o trabalho. Brincadeira, vai, vamos começar. O meu foi o Moceguinha da Cerrada. O nome científico dele é bem difícil, então vou precisar ler, tá? Loncophila de Caeseri. Acho melhor escrever. Sobre a alimentação, ele é da espécie nectarívoro, ou seja, come néctar. Mas ele é muito bipolar, então ele também come fruta de semente. É, sei que é uma nojeira, mas ele também come insetos. É. Porém, como ele prefere a néctar. No final vai ter uma curiosidade sobre isso, mas é besta, mas também é legal. Vamos passar. Vamos falar do habitat bioma. Como o nome dele já fala, ele fica onde? Isso mesmo, Cerrado. Onde ele tem mais registro é no Piauí, Distrito Federal, em Minas Gerais. Onde? Cerrado. Me perdoe, sei que o morcego é feio, mas é meu trabalho, eu tenho que apresentar. Continuando, ele é sempre encontrado em cavernas ou cavidades naturais imensas. Caverna. Sobre a importância, vai pra parte 2. Na parte 1, esqueci de falar sobre os dentes. São fininhos e agudinhos. Pelo menos uma coisa fofa. Mas esse nariz é um nariz. E só mais um detalhe, às vezes é encontrado na Mata Atlântica também, tá? Então, já que ele também come fruta, ele também ajuda a espalhar a semente. Ou seja, ele ajuda a germinar novas plantas. Ou seja, é uma espécie que ajuda a recuperar as árvores destruídas pelo homem. Pela ação do homem. Muito ativista, né? Perfeito, vai. Já que ele também se alimenta do néctar e do pólen, ajuda na polinização das flores, gerando assim novos frutos, que gera novas sementes. É muito ativista, cara, adorei ele. Como dito na parte 1, ele come insetos, então ele é incentívoro. Mas ele não multiplica os insetos, né? Ele ajuda a controlar. Não é igual as flores, né? Que ajuda a multiplicar, na verdade, ele controla. Ele come tipo besouro, barata, grilo, outro, enfim. Então ele controla e mantém isso equilibrado. Ok, quem diria que ia falar tanto dele, né? Parte 3, vamos lá, vamos seguir no Cerrado. Ok, escolhi ele pro trabalho, né, de animais extintos, mas por que ele está em extinção? Como dito, várias vezes ele fica onde? No Cerrado. E Cerrado é uma área que atualmente está sendo muito desmatada, né? Ou seja, as cavernas também acabam sendo destruídas, que é o único lugar onde eles têm para se abrigar. Então, ele não é igual a outros morcegos, que talvez vá pra cidade, né? Então, infelizmente, ele acaba morrendo. Sobre a curiosidade. Como já sabemos, ele é nectarívoro, ou seja, ele coisa a néctar, né? Então quando ele pega a néctar, ele fica igual a beija-flor voando assim, ó. Eu achei essa curiosidade incrível, então eu vou mostrar ela. E as plantas que ele mais visita é unha de vaca, embiriçu e jatobá. Vamos mostrar ele voando. Tá vendo? Eu disse, parece um beija-flor. Mas desde igual a beija-flor. É isto, gente. Gente, obrigada por assistir. Eu e o Moceguinho. Tchau, gente. Obrigada aí.